Bem-vindos a este guia técnico sobre o hp15fq. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Hoje vamos falar sobre um sintoma que pode preocupar muitos utilizadores, o barulho estranho que o teu hp15fq está a fazer. Este problema pode ser causado por vários fatores, como um ventilador a funcionar de forma inadequada, a acumulação de poeira ou componentes internos soltos. Se não for tratado a tempo, pode levar a avarias mais sérias que comprometem o funcionamento do dispositivo. Para realizar a reparação, precisarás das seguintes ferramentas: uma chave de fendas Phillips, uma pinça, um aspirador de pó com bico fino, e um pano de microfibra para limpeza. Agora vamos ao passo a passo. Começamos por abrir o equipamento com segurança. Primeiro, desliga o laptop e retira a bateria, se possível. Usando a chave de fendas Phillips, remove os parafusos que seguram a tampa inferior. Lembra-te de guardar os parafusos num sítio seguro. Depois de retirar a tampa, verifica o interior do equipamento. O componente que provavelmente está a causar o barulho é o ventilador. Para localizá-lo, procura uma peça redonda ligada a um dissipador de calor. Com cuidado, desconecta o cabo do ventilador. Em seguida, utiliza a pinça para remover os parafusos que fixam o ventilador ao chassis. Quando o ventilador estiver solto, retira-o com delicadeza, evitando danificar os componentes próximos. Se estiver bastante sujo, usa o aspirador de pó para limpar a área. Agora, se tens um ventilador de substituição, coloca-o na mesma posição e aperta os parafusos. Conecta novamente o cabo do ventilador e certifica-te de que tudo está bem encaixado. Antes de fechar o equipamento, faz uma verificação visual para garantir que não deixaste nenhum cabo solto ou peças fora do lugar. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Agora que tudo está no lugar, coloca a tampa inferior de volta e aperta os parafusos que removeste anteriormente. Liga o teu hp15fq e verifica se o barulho desapareceu. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é importante realizar uma limpeza regular do teu dispositivo e garantir que não há acumulação de poeira. Além disso, evita usar o laptop em superfícies macias que possam obstruir a ventilação. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.